Olá, galera, estamos em Santa Cruz, no ginásio do Corinthians, porque tem Cosseno, representante de Santa Cruz, Campeonato Estadual de Basquete contra Caxias. Nada mais na mesa que Rogério Klaff, penta, campeão multicampeão brasileiro, jogando em quadro. Acompanha então aí. Eu acho que eu vou entrevistar o filho, que é mais fácil, tá na minha altura. Tudo bom, Dudu? Vou entrevistar esse grandão aí. Bom, Rogério Klaff, que hoje já não com aquele compromisso todo, mas a dedicação e a vontade ainda mesmo, né? Jogou o tempo todo, né? É, cara, a gente tá num projeto novo, o time mesclando juventude e experiência. Tá começando agora o trabalho, estamos jogando contra uma equipe hoje que já vem jogando junto há um tempão, são jogadores profissionais. O nosso time é um time totalmente amador, os jogadores trabalham. E a gente fez o possível, nós estamos começando um trabalho aí. Vamos continuar a nossa caminhada aí, a gente espera receber ajuda da cidade para que o basquete volte. Isso aí é um movimento para que a gente consiga trazer de novo aquela chama da cidade, que Santa Cruz sempre teve uma tradição enorme. Respira basquete. Né? Respira basquete, que isso possa voltar num futuro breve. Bom, os caras são os favoritos ao título, né? E nós tivemos 50 pontos, esses caras não é bem assim, né? O elogio aqui na galera, na volta, foi muito grande pra vocês. É, eu acho que a gente enfrentou uma dificuldade que a gente não estava acostumado, a equipe. Enfrentamos uma defesa forte, lógico que o time sentiu o ritmo de jogo, tudo isso. Mas eu acho que a gente vai crescer, tem muita coisa pela frente. Hoje enfrentamos a equipe que é candidata ao título. E jogamos de igual para igual, eles tiveram uma vantagem maior nos pivôs, são jogadores mais altos. Mas tudo faz parte, vamos pra frente. Tchau. É isso aí, gente. Abraço. Vamos. Aí, galera, o Corinthians tá numa academia, porque agora vem pra vocês dicas de saúde no verão que tá chegando, ok? É nóis, então. Bem, gente, estou aqui com Carolina Nogueira, Kaká, personal trainer, tá afinando o corneta. Dicas pro verão, qual é a dica que tu dá assim pro pessoal que tá querendo dar uma afinada, fica bonitinho, vai estação. Ainda dá tempo, pessoal, de começar a malhar, de começar a se agitar. Então vamos lá, vamos fazer atividade física, fazer uma musculação, fazer uma caminhada. Não necessariamente dentro de uma academia, dá pra agitar o corpo aí na rua, fazer uma caminhada, fazer uma corridinha. E dá pra ficar que nem o corneta magrinho aí. Como é que tá meu desempenho aí? Não, ele tá se puxando. Dedicando. Não, mentira. Não, brincadeira. Tem jump, tem ritmo, dá pra fazer uma lutinha, um muay thai, um jiu-jitsu. Isso aí a gente vai botar o corneta tudo a... É bullying, é bullying.
vem, a gente combinou, inclusive, o encerramento, cara. Cara, tá uma pilha de Deus. Gente, a gente tá indo, mostramos algumas dicas de verão aí, eu me puxando. Todo mundo tem condições de deixar, ficar fininho até a temporada de praia, né? A gente tá indo, a Cacá vai dizer como é que é. Tchau, fui. Tchau, fui. É nóis, valeu, tchau.